Alex Bonecas, beleza? Recendível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. Bom, galera, dessa vez tô trazendo pro canal mais um vlog. Bom, pessoal, o vlog de hoje vai ser um vídeo super da hora, mano. Tenho certeza que vocês vão gostar. Por quê, gente? Hoje eu vou chamar a galera pra responder perguntas. Mas são perguntas de conhecimento geral. Ah, qual que é a capital dos Estados Unidos? Qual que é... quanto que é 7 vezes 7? Enfim, a pessoa acertou, ela vai ganhar 100 reais, tá? Então esse vai ser o vídeo. Porém, vai ter um detalhe. Normalmente nas tags que a gente faz aqui, fica na TV um protetor de tela, né? Que é da DR, é uma logo da DR. Só que dessa vez vão aparecer imagens completamente aleatórias, tipo coisas bizarras mesmo. E aí eu vou ver se o pessoal vai perceber isso, ou eles vão estar mega focados na câmera e vão esquecer a imagem aqui de trás. Eu acho que ninguém vai perceber, cara. Eu acho que ninguém vai perceber, porque normalmente quando a gente tá aqui, a gente tá olhando pra câmera, né? Então, tipo, você não faz isso. Mas vai ser muito engraçado, porque tem imagem de tudo quanto é jeito, tá? E se alguém descobrir, beleza, né? Agora, se ninguém perceber, vai ser mais engraçado ainda, fechou? Então, basicamente, vai ser esse o vídeo. Não esquece de deixar o like, tá? 100 mil joinhas aí nesse vídeo. Se inscreve no canal pra não perder nada. E é nóis. Agora eu vou chamar o pessoal aqui pra gente começar essa tag, né? Esse desafio. Partiu! Fala, moleques e bonecas, beleza? Recentível aqui, trazendo pra vocês mais um vídeo. E, bom, galera, dessa vez eu tô trazendo pro canal mais um... Gente, hoje nós vamos ter aqui um teste de conhecimento com Carolzinha, eu, Laís, hello, Ana Moscou, eu, e Johnson. Hey guys! Ó, seguinte, a produção vai perguntar coisas de conhecimento geral. Ah, pronto. E aí vocês pegam e vocês tentam acertar. Tá. Se vocês acertarem... Pra gente ficar meio assim, mal vista, né? Não, agora vocês têm que mostrar o que vocês sabem. Um dia sabe. Ele faz depois de cair na piscina, ele faz depois de correr na esteira. E eu faço pra vocês ganharem 100 reais. Olha só. Olha só. Se vocês acertarem, vocês vão ganhar 100 reais. Então, é isso. Bora lá então, vamos começar. Tira a Jaquimpo aqui, Carol e Jaquim, pedra. Tesoura. Mas eu quero que ele comece. João Vitor, começa aí. Vamos lá, produção, pode mandar a primeira pergunta. Manda a pergunta difícil, hein? Certeza que vai ser impossível. Na Bíblia, quem contou a parábola da pérola de grande valor? Oh, peraí, o quê? Na Bíblia, quem contou a parábola da pérola de grande valor? Da pérola? Pérola de grande valor. Pérola de valor? Nossa, essa aí tá difícil, hein? Essa. É. Josué. Errou! Quem? Foi Jesus. Jesus. Aí, ó. Beleza. Então, primeira, João Vitor errou. Eu errei. Vamos lá. Tá Ana Moscone. Ah, Jesus da Glória. Sua vez. Em qual país foi inventado o chuveiro elétrico? Chuveiro. Chuveiro elétrico. Em... Deixa eu dar um ombro, você não sabe. É, você não... Alemanha. Alemanha. Errou! No Brasil. Olha! Nossa! Sério? Chuveiro elétrico foi feito aqui. Uou! Não. Eu sei que sabia disso. Eu já vi um o avião também foi feito aqui. No avião? Foi Santos feito por quem? Santos Dumont. Olha! Nossa, esse avião é muito legal, porque a gente vai aprendendo. É, então. Agora minha vez, hein? Ai, ai, ai! Mais difícil. Quanto tempo aproximadamente demora para a Lua dar a volta na Terra? A Lua? Não, ah, isso daí é a gente sabia isso. Essa, não. Eu já ouvi isso. Não, essa é aquela resposta fácil, mas se você tem... É aquela lá que se você erra, você é burro. É. Não, não tem dessa. Ai, eu vou errar. Não, amigo, eu convido você. É... Eu acho que é... Calma aí, velho. Cara, ajuda. 24 horas? Não. 27 dias, dá em volta na Terra. Ah, gente, agora sim! É só por isso, 27 dias. Nossa. Exatamente, porque tem eu ia falar 24 horas também. Noite. Acho incrível. Bom, ok, erramos. Nossa senhora, tá feio. Vamos lá, próxima, Laís. Agora eu vou acertar. A Antártica fica no Polo Norte ou no Polo Sul? Essa é a pergunta que se é aquela famosa que é difícil. Eu acho que fica no Polo Norte. Errou! Mano, que bom
livro mais vendido no mundo depois da Bíblia? Harry Potter. Ai, eu sei. Qual é? Don Quixote. Nossa, véi! Aê, Harry Potter! Primeira rodada foi triste. Essa economizou. Vai, manda. Economizei. Vai lá, próxima rodada pro João. Vamos ver. De acordo com os pontos, qual é o animal que, se beijado, pode se transformar no príncipe? Ah! R$100 pro João, agora vamos ver. Ana Moscone. Fica vendo a minha, fica vendo. Quem pintou a Mona Lisa? Nossa, filha, se essa você errar, eu vou pular na sua. A Mona Lisa. A Mona Lisa. Chuta um que você conhece. Vale dica? Não. Não. Isso aí não vale nada. Chuta um que você conhece, pintor. Aquele lá. Ai, amor, chuta um tá que você sim, tá. Tá sim, na 30. Você tá na brincadeira? É o Vicente alguma coisa. Ah! Van Gogh? É Vicente. Ah, mas a gente já não sei. É Van Gogh? É. É? Não é quem é? Errou, é o Leonardo da Vinci. E a Leonardo da Vinci? Não, mas eu sei. Parabéns, você sabia que era o Vicente Van Gogh. É, bom, ok. Então vamos lá, agora é minha vez. Qual é o autor do livro A Arte da Guerra? Putz, cara. Sabe que o papai tem esse livro? É. Não vou ver esse livro. Não. É. Nunca li. Napoleão, não. É. Putz. Vai. Ai, esse livro é conhecido, meu pai. Falou. Ah, lembrei. Yes. Uhum. Ai, caraca. Nossa, eu não ia saber nunca. Nem eu. É. Eu acho. Cara, eu vou chutar. Vou chutar. É, vou falar Napoleão, mas não. Quem é? Sun Tzu. Sun Tzu. Nossa, é aquela gente. Shih Tzu, é aquela raça de cachorro. Bom, ok. Nossa, gente, isso aí eu não achei, não sabia que era. Tá, vamos lá. Minha Laís, sua vez. Qual feriado é comemorado no dia 15 de novembro? Ah, sabia que 15 de novembro é muito independência. Agora, Carolzinha. Carolzinha. O trecho. Já raiou a liberdade no horizonte do Brasil. Foi retirado de qual mundo? Do Brasil. Da República. Antes da independência? Ai, mano! Tá, tão bem. Independência é o quê? Já raiou. Mas não é no Brasil? Não. Ah, o Brasil eu é ouvir, andar e ver. Ah, é verdade. Japonês da pátria. É esse aí. Bom, agora vamos lá, próxima rodada, só o João que lucrou. Nossa, velho. Mas também perguntou do sapo. Aí, ô, tem que eu faço, vou do sapo. Vai lá, então. João, vamos ver. Qual é o idioma falado no país da Angola? Ah, fácil. Nossa, fácil. Fácil. Ah, não é possível, cara. Só em a produção de beijo, R$200. Se alguém estiver assistindo Angola, beijo pra você. Beijo. Angola. Vamos lá. Ai, Ana Moscone. Pedro, eu quero mostrar o meu potencial. Então vai, se esforça, vamos ver. Signos possuem o zodíaco. Signos? Ai, eu sei. 12? Não! Acertou? Nossa, porque zodíaco é muito diferente. Ah, nossa, mandou bem? R$100 para a mascote. Vai lá. Já vou? Agora é minha vez. Quem proclamou a independência do Brasil? Essa é a pergunta que você erra. Vai. É, Dom Pedro I. Eu falei com medo. Você achou que era pelo alvo? Não, achei que ia ficar na dúvida do Dom Pedro I, Pedro II, mas era Dom Pedro I. Bom, vamos lá então. Maravilha, R$100 aqui pra mim. Aqui bom, só eu e a Laís não ganho. Agora Laís, vamos ver, sua vez.
Quantas cordas possui um instrumento cavaquinho? Olha! Nossa! Ah, essa é a que você conhece, inclusive. Mas quatro. E a pressão? Quatro? Oh. Ah, é. Ainda bem, né? Então eu respondi junto, acho que eu deveria ganhar 50. Aí, beleza. Vamos lá, agora é a sua vez, Carol, vamos ver. Qual planeta é conhecido por possuir anéis ao seu entorno? Ah, Laís. Não, não, mas se essa você errar, realmente... Não, essa aí é anel, que é aquele que fica assim, né? Mas ninguém consegue. Ai, Caroline! Ai, Caroline, vai levantar! Cinco! Não, pera! Quatro! Não, o que é? Eu não ouvi. Vênus. Não, o que você falou? É Saturno. Não, manda. É Saturno. Ah! É Saturno. Arrasou, amiga! R$100. Eu não ouvi o que ela falou. Maravilha. É isso. Boa, Carolita! Manda pro pai. Você assoprou pra ela? Não. Oh! Assoprou, olha que ela assoprou! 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 Ficava aqui, eu fiquei quatro. Eu fiz o investimento pra te ajudar. A gente, entendeu? Caraca, ela ficou assoprando pro outro. Ah, não passa na cor, meu. Eu acho que eu deveria tirar os R$100 dela e os R$100 dela. Você acha? Hã? Só que você tem uma duplinha pra roubar também. Ah, tá, entendi. Não, eu não preciso disso. É, então. Vamos lá, agora última rodada, galera. Vamos ver. Joãozão, vamos ver. Júpiter e Plutão são os correlatos romanos de quais deuses gregos? Nossa, que pergunta difícil. Ele vai saber. Essa é difícil. Não, essa não, não sei responder. Deus grego? Nossa, não faço a menor ideia. É, João Vitor. Júpiter e Plutão. Cara, Júpiter. Zeus. Algum deve ser do trigo. Sempre tem o deus do trigo. Não. Não. Mas eu. Júpiter e Plutão? Bom, não eu sabe então. Não faço a menor ideia. Qual que é a resposta? Zeus e Hades. Nossa. Eu sou do Zodíaco. Ah, é verdade, Carolina. Você não é verdade. É verdade. Agora você sabia que o outro era Hades. Eu falei Zeus. E Hades, você conhece. Vai. Agora pra Ana Moscone. Qual é o país mais populoso do mundo? Mais populoso. Ah, isso aí é fácil. Como que eu sei? Populoso ou povoado? Fica a dúvida. Dois, estou na dúvida de dois, mas eu acho que eu sei. Mas fala, vamos ver, não? Brasil. Não. É quem? China, né? É China, né? Ai, bom, eu ia acertar. Então... Ah, mas o Brasil é o quê? Ok, não, porque eu tava na dúvida da Índia. Territorialmente maior. Populoso. O Brasil é territorialmente maior que a China, né? Ah... Ou a China não. Ai, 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 ai. Eu sei que o Japão é, que o Japão é. O Japão é pequenininho. É, o Japão. Bom, maravilha. Agora, vamos lá pra mim, vamos ver. Quantas vezes a seleção da Itália já foi campeã do mundo? Nossa, você já foi campeã. Nossa, você tem que saber essa. Nossa, você tem que saber, vocês vão dizer... Abarubi, barubabo, hein? Quatro. Caralho! Quatro. Eu ia acertar! Beleza! Beleza! Nossa, você foi bom. É, essa então. Eu acho, né? É, não ia, né? Eu acho. Eu sou. Aí, eu ganhei 100. Agora vamos lá, Laís. Quantos litros de sangue o corpo de uma pessoa adulta? Eu sei, eu já ouvi. A gente tinha falado. Eu já ouvi, né? Calma que eu tô na dúvida. Eu sei que entre 3 e 5, mas eu acredito que. 4 litros e meio. Quanto é? Entre 4 e 6. Bom. É. Ai, meu Deus. Tá. Beleza. Agora, Carolzinha, vamos ver. Pergunta do sapo pra mim. Uma galinha que nasceu no Chile botou um ovo na divisa com o Brasil-Chile. De acordo com o acordo do Itamaraty, de quem é o ovo? Oi. Ai, essa eu tinha nas provas! Essa eu sei, hein? Tá na divisa. Da galinha. Não, me de novo, tenta de novo. Não. O Chile do Brasil. Não, não tem. Mas... É da galinha? É de quem? O Chile e o Brasil não fazem divisa. Eu acabei de falar, não tem, é da galinha. Ah! É, eu também! Amiga, você acabou de falar, tá divisa do Brasil e o Chile. Não tem divisa. Ah, é isso que ela falou, Brasil. Não, que mundo! Enfim, galera, é isso. Agora eu preciso falar pra vocês um negócio. Vocês não repararam nada diferente no vídeo? Não. Nada. Que você deu dinheiro, esse eu só ganhei R$200. Nossa, só? Para, João, que tu ganhei 100.
Cara, aqui atrás, vocês vão ver o que que apareceu no meio do vídeo. Várias coisas. Mentira. Inclusive vocês. Quê? Vocês apareceram ali. Como assim? Bom, assistam o vídeo aí, tá? Ninguém percebeu nada, galera. Ó, deixa muito like nesse vídeo, tá? 100 mil likes é a meta, se inscreve no canal pra você não perder nada, ativa o sininho pra receber as notificações, fica ligado meio-dia, 2h07, segue geral aqui. Segue a gente! Beijo pra vocês, falou valeu! Pra gente. Falou e assiste o vídeo. Tchau! Não saiu o vídeo sem clicar nesses outros vídeos aqui, são vídeos bem legais, eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante, então clica aqui rápido pra vocês poderem assistir. Só vídeo massa, só vídeo top, clica aqui, é nóis, vai lá.